Eu sou Mônica Valente, sou membro da Executiva Nacional do PT e secretária executiva do Foro de São Paulo. De hecho, foram dificilíssimos desde 2016, quando tivemos o impeachment contra a presidenta Dilma, que consideramos que foi um golpe, porque não havia nenhuma razão, nem jurídica, nem administrativa, para que Dilma saliera do governo. E isso foi urdido, imaginado e organizado por la gente que ha perdido as eleições em 2014. E luego tuvimos 2015 todo um processo de desestabilização do governo da presidenta Dilma e de desestabilização de seu governo, até que em 2016 eles lograram fazer o impeachment. E o processo de Loffer contra nosso presidente Lula e o PT e muitos de nossos dirigentes partidistas seguia até que, a partir deste processo de persecução judicial, sem provas, sem o devido processo legal, sem a garantia do direito de defesa, lograram encarcelar, em 2018, o presidente Lula. Aí foi dificilíssimo para nós, para o presidente Lula, por supuesto, mas para todos nós de nosso partido, mas também para todos aqueles de los movimentos sociais, sindicais, para toda a esquerda e o campo progressista de nosso país. Porque todos sabíamos que Lula sempre foi inocente e aquilo era um processo para sacarle a ele do processo eleitoral de 2018. Em maio, quando Lula, maio, junho, logo de seu encarcelamento, em las encuestas eleitorais, Lula tinha 39% de preferência, estava em primeiro lugar em las encuestas. Então, todo isso foi urdido para sacarle de la disputa eleitoral e sofrimos muitíssimo, mas tivemos duas coisas importantíssimas que nos ajudaram a suportar e lutar e resistir. A primeira foi a resistência nossa, do presidente Lula, da gente brasileira, da gente que se quedou por los 580 dias em frente à Polícia Federal, onde Lula estava encarcelado dia e noite, saludando-lhe todas as manhãs, as tardes e as noites, e de nosso partido, de los movimentos sociais, o MST, a CUT Brasil, o movimento de atingidos por barragens, muitos, muitos, muitos. Essa é a primeira coisa, a luta de resistência. E a segunda, muito importante, foi a solidariedade internacional dos partidos políticos, dos movimentos sociais, dos movimentos populares, de todo o mundo, em uma luta de solidariedade, firmando cartas, fazendo mobilizações e demonstrações em seus países, incidindo em seus parlamentos, em las prensas locais, de tal maneira que isso criou uma oportunidade de fazer com que nossa voz, a defesa do presidente Lula, nossos argumentos pudessem ser publicizados afuera de Brasil, porque acá a prensa nos tinha encerrados, não divulgavam nossa voz, nossos argumentos, nossa luta, mas de afuera hacia dentro logramos incidir sobre os medios brasileiros e incluso poder criar as condições políticas para que Lula fuera desencarcelado em novembro de 2019 e luego inocentado completamente em março de 2020. Bueno, o processo de lawfare não é solamente por meio de los instrumentos judiciais, é também por meio de los instrumentos de los medios de comunicação empresariais. Primeiro, eles utilizam os meios empresariais para culpabilizar a pessoa de tal maneira que a pessoa não tem direito à defesa e são montadas narrativas
para culpabilizar a pessoa, neste caso, nosso presidente Lula, em muitos países, assim, isso, com Rafael Correa e Jorge Glass em Equador, com a vice-presidenta Cristina Kirchner em Argentina e muitos outros. Então, os meios de comunicação, que são todos empresariais, têm um rol importante no processo de lawfare. Empeçam por este caminho, por buscar deslegitimar, por buscar construir uma narrativa de culpabilidade, de tal maneira que os processos judiciais, quando chegam a seus encaminhamentos ou a seu final, têm uma ampla opinião favorável da sociedade, de los países, para que se condene a pessoa, aunque seja inocente. E então, também, por isso que foi importante a solidariedade internacional, porque nossos companheiros e companheiras de todo o mundo fizeram um trabalho de, em primeiro lugar, poner nossa voz, nossos argumentos, o que passava cá em seus países. Com isso, lograram incidir em los medios desde afuera del país. E os meios empresariais, meios de comunicação brasileiros, empresariais brasileiros, foram obrigados por pressão, porque saiu em The Guardian, saiu em Telesur TV, saiu em outros, em New York Times, em Washington Post, em Le Monde, saíram matérias com nossa versão. E isso obrigou os meios empresariais brasileiros também a noticiar acá. E com isso logramos ir cambiando a opinião pública e mostrando a inocência do presidente Lula. Isso é um ponto muito importante que a mim me gostaria de ressaltar, que ha hecho a solidariedade internacional a nossa luta por a libertação de Lula. Bueno, es con mucha alegría que llegamos hasta dos días de las elecciones con nuestro querido Lula, con gran posibilidad de ganar las elecciones en la primera vuelta, lo que nunca ha ocurrido. Y eso pasa porque justamente por todo ese proceso de resistencia, de lucha y también por la capacidad de Lula, de los partidos que componen nuestra coalición, de buscar construir um frente amplo de luta, em primeiro lugar, por la democracia e por el restabelecimento mínimo de respeito à democracia que temos em Brasil, que não é a mais perfeita. Muito há que melhorar, que aprimorar, mas por lo menos aqueles instrumentos que logramos poner em la Constituição de 1988. Então, estamos muito contentos, muito alegres, porque uma coisa que Lula dizia, quando estava encarcelado, a verdade vencerá. E é isso que estamos vivendo neste momento. E eu creio que há grande possibilidade que Lula ganhe as eleições na primeira volta. Se não ganhar na primeira volta, certamente vamos ganhar na segunda volta. Porque o povo brasileiro não quer mais hambre, desemprego, ódio, violência, falta de segurança, um presidente que faz broma de los enfermos, del Covid. Enfim, o povo brasileiro sabe que Lula é o caminho para melhorar a vida de todos e todas em nosso país.